Dia de atendimento de maquiagem e penteado no ateliê. Oi, minhas lindas e meus lindos, tudo bom com vocês? Confesso, precisei regravar essa introdução aqui porque eu fiz o favor de excluir a introdução original e eu queria passar para vocês o seguinte: eu resolvi gravar a produção de maquiagem e penteado que eu vou fazer para mãe e as duas filhas no ateliê para vocês verem um pouco como que é a dinâmica como que elas ficaram depois eu amo mostrar o passo a passo para vocês até mesmo para vocês se inspirarem sabe quando forem madrinhas tiverem um evento para ir e aproveitando um recadinho, se você é de Lagoa Santa e região, quando precisar de maquiagem e penteado, conte comigo. E outra coisa, se chegou aqui agora de paraquedas nesse vídeo, ainda não é inscrito no canal, se inscreve, já somos 15 mil inscritos! Oh meu Deus, não tô nem acreditando. Deixa um like e comenta qual foi a produção que você mais gostou. Já falei muito, bora começar esse vídeo. E são essas três maravilhosas que eu vou produzir hoje. Dá um tchauzinho aí, meninas. <laughs> e vamos lá, vamos começar. Iniciei os atendimentos pelos penteados. O primeiro foi o da Ana. Ela escolheu um penteado bem lindo, é, incluindo tranças. Ficou bem fofo. Com é, os cachos bem definidos. E ali, como eu precisei pentear o cabelo dela para fazer as tranças, esse cabelo que ficou mais bagunçadinho, eu defini depois com Babyliss bem fininho. Esse Babyliss da Tyfe, que inclusive eu utilizo no meu cabelo também, sabe? O cacho dele fica maravilhoso, fica muito natural, bem definidinho. Mesmo com, com muita definição, não fica com aquele ar de artificialidade, sabe? Fica bem legal o efeito. E ali eu já tava finalizando o acabamento. E olha só. Só gente como que ficou, que lindo esse penteado, super simples, mas muito bonito. No segundo penteado, a Ana Cristina queria um rabo de cavalo bem ponente, bem volumoso, mas que não tirasse o comprimento do cabelo dela. E nesses casos, eu sempre uso uma técnica que é infalível, já anota a dica, tá? Eu fiz ali as repartições nas laterais e no topo do cabelo. E gente, para dar essa impressão de alongar o tamanho do cabelo, eu fiz ali três divisões, tá? E amarrei em como se fosse três rabinhos. Então, um na nuca, outro no centro é, do cabelo e outro num ponto bem alto. O último rabo de cavalo eu amarrei bem no topo do, da cabeça mesmo, para dar essa impressão de cabelo maior, sabe? E fica um efeito maravilhoso. E aí depois de ter feito isso, esse foi o efeito que ficou. E o que, que eu fiz? Eu defini os cachos, né, aqueles que estavam mais aparentes ali, para deixar eles mais definidos, ainda mais bonitos. Utilizei o mesmo baby Lease. E depois, em seguida, eu já fui fazendo o acabamento nas laterais. Primeiro, eu defini as laterais e prendi com um grampinho mesmo ali no topo no, do último rabo de cavalo que eu tinha feito. Depois, defini os cachinhos do, do topete, né, ali do topo do cabelo, para poder prender e deixar esse cabelo bem definido. E depois, esses dois cachinhos, eu sempre pergunto a cliente se ela. Prefere se ela gosta que eu prenda todo o cabelo dela ou se eu deixo algum cachinho, alguma mechinha e ela pediu para deixar. E esse acabamento faz toda a diferença, gente. E no terceiro penteado, que é o da Ana, que é a mãe das meninas, ela já tem o cabelo liso e aí nós fizemos um semi preso com trança, com ondas no final do cabelo. E agora, sim, todas devidamente penteadas, já comecei com a maquiagem. E a Ana Clara, como ela tem um anos é uma pele jovem, é uma criança, né, que tá ali passando para adolescência, eu preferi fazer algo bem sutil. Foquei em uma sombra cintilante, defini um pouquinho mais a sobrancelha sem pesar, passei um blush e realmente eu nem passei base, sabe? Para não pesar, para não deixar uma maquiagem muito pesada. Um glossinho rosinha. E a segunda maquiagem, a Ana Cristina já me pediu uma make super imponente, super marcante. Comecei pela preparação da pele que eu sempre começo. Enquanto o hidratante era absorvido, já fui definindo melhor a sobrancelha dela. A intenção era só realçar a sobrancelha dela mesmo, sem pesar. E já fui pros olhos, sempre faço os olhos antes da pele. E aí eu coloquei um tom dourado, que eu perguntei quais eram os acessórios, qual. Tom do brilho, né? Que ela queria que eu utilizasse. E o, o, o tom escolhido por ela foi o douradinho. E aí vocês já podem ver os olhos prontos. Ficou lindo demais, gente. Aí eu já tava aplicando a base. É, fiz o contorno, blush, iluminador O olho ficou bem marcante mesmo, sabe? No final, embaixo dos olhos ela quis um pretinho para ficar realmente, trazer uma, um, um, um ar mais dramático E agora a última produção de maquiagem Mas que eu não consegui gravar, gente Foi muito corrido E esse é o resultado delas todas prontas Mas eu vou mostrar uma por uma E vamos lá Olha o resultado desse penteado, gente Praticamente um ponytail cacheado Ficou lindo Ficou maravilhoso. A Ana gostou. Aí, detalhes da maquiagem que ficou bem bonito também. A maquiagem da Ana, que é uma pele madura maravilhosa. Ela queria algo mais sutil, mas a gente arrasou no batom vermelho. Depois ela adorou essa combinação. Mais detalhes do penteado. E agora o resultado final da Ana Clara. Como que ficou? Bem sutil, bem bonita, né? A maquiagem realçou o rostinho dela, mas sem pesar. E esse foi o resultado final, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o like, se inscreve no canal. E até o próximo vídeo. Tchau!